Ok, beijinho, já, já. Ajudai-me a não tornar a
será conduzido todos juntos para a vida eterna. Amém. Oremos. Senhor, nosso Deus, que tu reúnes nesta tua casa como irmãos, que a tua palavra de salvação nos lave e alegre o coração para nos tornarmos dignos de ser recebidos em tua casa e de tomarmos parte da tua mesa. Consagramos a alegria do amor em família nesta festa de unidade e comunhão. Por nosso Senhor Jesus Cristo, teu Filho, que é Deus contigo na unidade do Espírito Santo.
são ao monte que Jesus lhes indicava. Quando o viram, adoraram-no, mas alguns ainda duvidaram. Jesus aproximou-se e disse-lhes: todo o poder me foi dado na terra e no céu. Ide e ensinai todas as nações, batizando-as em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Eu estou sempre convosco até ao fim dos tempos. Palavra da Salvação. Mas Jesus vem ao nosso encontro e ele nos faz livres. Portanto, nesta Assembleia,
é uma assembleia para lhe dizer a Jesus obrigado, por vires cá, por dar a tua vida e por me ensinares a dar a vida. Lá em cima está uma frase que diz por mim nós fomos criados. Venham lá todos. Como é que nós podemos ter a esperança de nós? Diz. Tanto diz lá. Ouvir, mas vou ouvir. Antes de tanto, mais. Diz. Diz lá. Dando a nossa vida aos outros. Acho que não vou dar a vida por mim. Diz assim, então não vou mim que quer chamar a vida por mim. Eu também sou chamar a vida. Jesus deu a vida por mim. Esperando que eu também fosse capaz de dar em gestos de amor, de amizade, de ajuda, de perdão, de compreensão, de carinho. Isto é a vida. Então, para que Deus nos deu a vida? Para nós, quando aparecermos, sermos uma esperança para os outros, em que todos os outros existem aqui o meu amigo. Alguém que também é capaz de dar o tempo de vida dele por mim. E eu já tenho aqui um menino que disse que era capaz de dar a vida por mim. Sabem como é que Jesus diz aquela frase? Não há amor maior do que? Do que? Ah, digo lá aos adultos, não há amor maior do que? Dar a vida pelos irmãos. É verdade. Jesus disse que gostou. E era capaz de amar até ao fim. Claro que, porque é que ele morreu na cruz? Porque ele amava, mesmo quando os do dentro dele o perseguiam, não deixava de amar nas dificuldades. Quando o criticavam, não se envergonhavam. E deu assim um exemplo do que é ser herói todos os dias nas pequenas coisas. Então essa é a vida, ser esperança para os outros. Com Jesus do coração, somos uma esperança de novo para a família. Dá boa sorte, está bem? A outra coisa, eu até escrevi um textozinho na folha deste domingo, dirigido a vocês. E este é o dia que então fazem a primeira comunhão. E ó, vocês fazem a primeira comunhão, não? Numa altura em que nós temos mais duas lanternas para o caminho. Como é que elas se chamam? Bandeiras. E esta lanterna diz respeito ao menino. Como é que se chama esse menino? O Francisco. E daí a da hora? Jacinto. Francisco. Sabe como é que se chamava a Jesus presente na hóstia consagrada e no sagrário? Como é que se chamava? Erudito. Exatamente. Jesus estudou. Ele também diz: eu não sei bem como é que era, sentia sempre ao fogo dentro, quando falava com ele, quando o sabia. Ah, isso é uma coisa. Ele deu uma tristeza de um grande amigo, sabe qual é? Quando ia fazer a primeira reunião, o pai, eu, não deixou. Sabe porquê? Ele ficou muito triste. Porque o padre disse: tens muitas distrações na catequese. Parece que ele, às vezes, em vez de estar a ouvir a palavra do catequista ou do padre, estava a pensar no que era Nossa Senhora. No que era, no que aquela mãe do céu lhe dizia nos dias 13. E por isso, a primeira vez, não fiz a primeira reunião. Estava muito distraído. Era muito difícil. Claro, também eu me distraía se soubesse depois aí nos dias e ouvir a Nossa Senhora. Era o vocês não se distraíram? Ai não, ai não. Então, o Jesus contigo. O Francisco, na vida dele, passava horas às vezes na igreja a fazer companhia a Jesus no sacrário, a rezar a Jesus. Porque ele ia, sabe? A Lúcia estava a falar com a Nossa Senhora e perguntou: ah, mas eu vou para o céu. Vais. E a Jacinta também. E o Francisco? Sabe o que é que Nossa Senhora respondeu?
Ele também queria ser a terça que eu digo em PDF, mas tudo não tem dinheiro dos PDFs. Gosto de tudo por todos. Sabem o que é que Nossa Senhora disse para o Francisco? Ai, não sabe! Quem é que sabe? Também vai acontecer ou não? Sim, mas. Sim, ele iria depressa para o céu. Mas tinha que usar muitos textos. Ora, tinha que usar mais. Eu não sei se isto também serve para nós todos. Então nós vamos continuar agora a presença. E pedindo para nós todos, dizer, hoje é dia, com a solidariedade, em vez de ficar sem estar. Pois há bocado, os bem cá, eu já ensinava a mãe, e depois voltou para casa. Onde era a casa dele? Onde era? Era no céu. Pronto, o Francisco, que é assim, e ele disse também que ele virou todos. Entrava tudo para o Pai. Nós dizemos que é o céu, é o paraíso. Fez na terra aquilo que devia fazer, e nós todos, a nossa vida. E hoje, especialmente, deveríamos ter os olhos ao outro. Se estamos aqui, é porque é que ligamos no céu. A medida é. Olhamos para o alto. Quando olhamos para a terra, enterramos. E assim vimos os peitos dos outros, os pés dos outros, as nossas fraquezas. Olhamos sempre para o alto. A primeira comunhão é isto. No pão e no vinho está Jesus. Eu vejo com os olhos da alma e vou pensar. Também eu, como Jesus, um dia estarei na casa do Pai do Céu. É lá a nossa casa. Dá lá para o lugar com o vosso nome. Está bem? Então vá. Eu vou-vos perguntar se vocês. Com a vossa pergunta fé, olha, quando Jesus subiu ao céu, veio ligar com o Paulo que deu, alguns ainda lutavam. E ali estavam os pais e avós à festa da comida. Mas se pedirmos a Jesus escondido, ele que vinha sempre connosco. Nunca nos deixa sós. E o Papa até dizia: temos uma mãe no céu. Então vamos pôr o pé e dizer a nossa mãe. Cremos em Deus Pai que criou o céu, a terra e tudo quanto existe. Sim, cremos em Jesus, que é o pão apetecido do céu, para nos alimentar e dar vida. Sim, cremos no Espírito Santo que nos reúne, nos anima e nos compromete com a esperança para os outros e para provar o mundo. Sim. Cremos na Igreja em Deus confiou o tesouro para enriquecer a vida de todos os homens. Sim. Então, com esta nossa fé, vamos ir para Deus a nossa oração, responder em todos aquela frase que dizíamos já um bocadinho. Fazei-nos uma esperança para os outros. Fazemos. Fazemos uma esperança para os outros.
e o nosso coração seja voltado a Deus. Fazemos para que, depois de começar a ser Jesus na Eucaristia, estas crianças, como os pastores de Pátria, continuem a crescer no amor a Jesus escondido, na hóstia consagrada. Fazemos. Que não falta nunca o pão de cada dia. Maria, Mãe da Consolação, fazei de nós um exemplo de amor para todos os que nos rodeiam, para que saibam esperar o desejo humano e ajudar todos os que sofrem. Fazemos. Que saibamos partilhar o nosso pão com os outros. Maria, Mãe da Salvação, com o vosso afeto materno, dai a todos nós, às famílias, à nossa família imperial, um novo amor de cristãos, provarmos pelo mundo a alegria e a esperança. Fazemos. Que os nossos filhos sejam presos de Deus. Pelos nossos filhos que hoje, pela primeira vez, vão perguntar para que continuem a amar e seguir Jesus. Com a nossa ajuda, exemplo, fazemos. Tudo isto, Senhor, nós vos pedimos, com fé e com a esperança de o alcançar na nossa vida e na vida dos nossos amigos, das nossas famílias, do nosso país e do mundo inteiro. E pedimos a vós que sois Deus, e viveis de canais na unidade do Espírito Santo.
aos irmãos, pai, para que esta Eucaristia seja aceita por Deus Pai Todo-Poderoso. Senhor, Pai Santo, recebei o sacrifício que vos oferecemos ao celebrar a Beata da Ascensão do vosso Filho, que por esta sagrada comunhão de dons, fazei que nos elevemos à realidade do céu. O nosso Senhor Jesus Cristo, o vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Senhor, Deus eterno, é nosso dever e salvação dar graças sempre e em toda a parte por Cristo nosso Senhor. Depois da sua ressurreição, ele ainda apareceu a todos os discípulos e à vista deles subiu aos céus para nos tornar participantes da sua vida divina. Por isso, da plenitude da alegria pascal, exultamos nós e todos os homens da terra, e com os anjos e santos proclamamos a vossa glória, cantando numa só voz. Fez uma oração para lhe dar graças, pois
partiu o pão e deu aos discípulos, dizendo: Tomai de todos e comai. Isto é o meu corpo, que será entregue por todos vós.
nosso coração. Dar um abraço de paz às pessoas que aqui estão. Você saiu do lugar. Não vamos cumprimentar ninguém. Vamos não ficar em silêncio a pedir a Jesus que tenha os braços muito grandes e chegue a fosco. A pensar nas pessoas a quem gostaria de dar um abraço. Claro, o pai e a mãe, os irmãos, os avós, todos eles. Vamos pensar. E dar-lhe também assim, uma forma escondida. Thank you.
Deus eterno e onipotente, que durante a nossa vida na Terra nos fazeis saborear os mistérios divinos, despertai em nós os desejos da pátria do céu, onde já se encontra convosco em Cristo a nossa humanidade. Eu te amo convosco na unidade do Espírito Santo. Para vós, aceitamos pais que têm uma palavra a dizer. Estou aí. A Joana e o Paulo. Paulo, que nós estamos juntos. Alguém quer ficar com as crianças? Mas está cá a igreja, o Paulo está. Sabe o fundo? Os pequeninos. Neste momento, Senhor, este caso é terminado. Vemos ir ao altar, deixa de falar. Ao longo da vida encontrar-te os clientes do centro do mundo. Enchei-os do nosso espírito, não os deixei de tocar. Pelos cartistas generosos, em tempo vazio, em paciência e em amor, graças te damos, ainda bem que existem. Mensageiros da tua palavra, a eles colocamos a vossa bênção, para todos os programas que agradecemos, o tempo em todo, paz e paz. Nós pais, pela dada agradecermos do bom da vida, do bom do amor. Nós te louvamos, Senhor, e humildemente pedimos que não fosse as orações, que o Espírito Santo ilumine as nossas angústias e alegrias, os nossos gestos, as nossas decisões. E a ti, Mãe Maria, entregamos as nossas famílias. Agora, em particular, as que neste dia estiverem mais fragilizadas, com o corpo da alma, doentes e outras esperançadas, e como tu sabes nos dizer, Senhor, mesmo o nome do mistério, foi maior do que o nosso entendimento. E não temos como exemplo de império de confiança, de serenidade e de amor, quando nós escreverem as tuas palavras, com os teus entendimentos. Senhor, fica sempre conosco, ajuda-nos a ficarmos sempre contigo. Thank you.
esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. E de paz, fazei deste dia e da vida uma festa. E de paz, que o Senhor nos acompanhe. Graças a Deus. Prefiro que está neste momento o encontro com Jesus escondido na hóstia consagrada. Vocês, quando se fosse aqui nestas casas, até tive de todos chorar. Prova mais que a vaga que ele quer. Põe-se aqui à volta, tirar-se para mais considerar a fotografia, está bem? Eu pedi aos pais que pudessem estar na igreja que era João Cinco e o quarto, que acho que a primeira, há 15 anos em que era o Senhor.